Embora os filmes nos mostrem o contrário, a verdade é que os heróis da vida real não precisam de capas ou superpoderes, nem são especialistas nas artes do combate para ajudar a salvar vidas. Muitas vezes, uma pequena ação pode produzir mudanças significativas. Mesmo sem um roteiro tocante, os famosos podem mostrar que em situações difíceis também estão dispostos a ajudar quem precisa, tornando-se heróis fora da tela. Então veja agora aqui no canal Diogando alguns famosos que não precisaram estar nas telonas para se comportar como verdadeiros heróis e salvar o dia de algumas pessoas. Mas primeiro, galera, peço a todos que se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações e deixem o seu like nesse vídeo. Essas coisas são muito importantes para manter o canal ativo e é de graça. E eu também vou pedir para que me sigam no meu Instagram, que é Diogando com dois Os, caso vocês queiram ter um contato direto comigo e deixar alguma sugestão de vídeo. Então é isso, galera. Vamos lá. Número 1. Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio se divertia em uma festa no seu iate com a namorada e amigos, quando ouviu o alerta de um capitão de outra embarcação, avisando que um passageiro havia caído de um barco. Imediatamente, o ator interrompeu sua excursão particular e ajudou nas buscas. Na verdade, de todos os barcos com os quais o capitão se comunicou, apenas o navio de Leonardo DiCaprio respondeu e saiu em socorro do homem, que felizmente foi encontrado minutos antes de se afogar. Ao ser socorrido, Victor, o homem resgatado, deve ter pensado que estava sonhando. Isto é, depois de sua vida estar em perigo por horas, ele foi salvo milagrosamente e seu salvador era ninguém menos que o astro de Hollywood. Ele certamente teria tido um dia ruim, mas o final foi feliz e de matar de inveja. Número 2. Kate Winslet. Assim como Leonardo DiCaprio salvou um homem que estava em um cruzeiro, sua companheira de elenco no icônico Titanic também saiu em socorro de alguém, mas nessa ocasião tratava-se de um incêndio. Em suas férias, a casa onde estava hospedada foi atingida por um raio durante uma tempestade e seu marido e filhos, juntamente com outros convidados, tiveram que sair do local. Mas Kate Winslet não fez isso, sem antes ajudar a mãe idosa do proprietário, que era o bilionário britânico Richard Branson. Abre aspas. "Agradeço muito a Kate por ajudar a tirar minha mãe de 90 anos de casa e levá-la para um lugar seguro, que apesar dos danos materiais, conseguiu manter a salva a coisa mais importante da vida, a sua mãe." Número 3. Tom Holland. O ator que interpreta o Homem-Aranha nos cinemas atuou como um herói da vida real quando um grupo de pessoas à espera de seu autógrafo empurrou Cass, uma garota de 20 anos, abre aspas. "Todo mundo lá estava me pressionando e me empurrando, colocando pôsteres na minha cabeça." Holland percebeu o fato e alertou o grupo de fãs. "Eu vou jogar todo esse lixo no chão se continuarem empurrando essa garota." Como o ignoraram e continuaram a empurrá-la, Holland cumpriu sua promessa e jogou todas as coisas que o grupo lhe deu para autografar e foi ao encontro de Cass para ajudá-la, já que ela estava à beira de um ataque de pânico, com toda essa pressão. Abre aspas. "Ok, eu tiro você daí." Suas ações foram gravadas em vídeo. Mesmo em uma situação tensa, deve ser muito agradável ouvir de uma estrela de Hollywood falando com você para confortá-la, sem seguir um roteiro. Número 4. Benedict Cumberbatch. Outro herói na tela e na vida real é Benedict Cumberbatch, que percebeu bandidos assaltando violentamente um entregador de comida que estava de bicicleta. Eles o jogaram no chão e estavam prestes a bater na sua cabeça com uma garrafa, quando Benedict pediu ao motorista do Uber em que estava que parasse e correu para ajudar a vítima. Mesmo em clara desvantagem numérica entre os vilões e herói, o ator não pensou duas vezes e se aproximou do ciclista gritando: "Deixem ele em paz." O motorista, vendo que os bandidos não deram bola ao ilustre passageiro e o enfrentaram, também desceu para intervir. Até então, ele não tinha percebido o que levava Benedict Cumberbatch. Abre aspas. "Foi só então que eu reconheci ele. Tudo se tornou um pouco surreal.
Ali estava Sherlock Holmes lutando contra quatro assaltantes na esquina da Baker Street. Peguei um dos caras e Benedict outro. Ele parecia saber exatamente o que fazia. Foi muito corajoso e, para ser honesto, fez a maior parte. Tentaram lhe bater, mas ele se defendeu e os afastou. Felizmente, não se machucou. Então, acho que eles também reconheceram que era o Benedict Cumberbatch e fugiram. Quando todos aplaudiram a atitude do ator, ele recusou os elogios e apenas disse: "Eu fiz isso porque, bem, eu tinha de fazer." Foi o motorista que se atreveu a dizer. O ciclista teve sorte. Benedict é um herói. Número 5. Sharon Menezes. A atriz Sharon Menezes salvou uma família de um incêndio em Vargem Grande, zona oeste do Rio de Janeiro. Sharon entrou no apartamento pegando fogo e resgatou duas crianças e um cachorro. A ação aconteceu enquanto pessoas olhavam o fogo se alastrar. Após garantir a segurança da família, a atriz ainda teria voltado ao local com baldes de água para ajudar. No dia seguinte ainda, a atriz voltou para visitar a família. Então é isso, galera. O que vocês acham ou acharam desses famosos que são super-heróis da vida real? Diz aí embaixo nos comentários. Eu particularmente acho muito legal isso. Mostra que eles são pessoas que têm muita compaixão com o próximo. Esses sim merecem todo o sucesso do mundo. Fique à vontade para compartilhar esse vídeo com todos. Não esqueça de se inscrever no canal e deixar seu gostei nesse vídeo. Até a próxima. Fui!